Povo lindo, nós vamos ter dessa quinta o nosso secretário de Educação de Salvador participando da nossa live. Então, eu quero ver você juntinho comigo, juntinho com você, para que possamos juntos adquirir mais conhecimento e saber como funciona a educação daqui de Salvador. É isso, meu amigo Bruno? É isso aí, pessoal. Na próxima quinta a gente vai estar junto, batendo esse papo através das redes sociais. É um prazer ter a sua companhia. Eu fico muito honrado pelo convite. Vamos lá, tomara que seja um bate-papo super proveitoso, aliás, será? Será, exatamente. É, vamos todos acompanhando nossa live logo em breve, não esquecendo, às 20 horas na quinta-feira.